Vamos lá. O nitrogênio pode ser obtido pela decomposição térmica do nitrito de amônio. Escreva a equação de decomposição térmica do nitrito de amônio, né? Letra A. E a letra B. Calcule o volume de nitrogênio obtido nas CNTP. Não entendi essa. Ele colocou aí, já deu o volume, né? Na Pois é, já deu CNTP, a resposta vem de uma vez. 2,4 litros. 2,4 litros. Ele deu o volume molar nas Molar, CNTP, molar, é. como 22,4 litros de temperatura, pela decomposição de 12,8 gramas de nitrito de amônio, supondo que o rendimento da reação seja de 80% em massa. Professor Lermando. Então, essa questão de cálculo estequiométrico, quando a equação não é dada, é fundamental para o aluno saber escrever a equação, né? Então, nitrito de amônio, o que é o ânion nitrito? Nitrito é o ânion NO2 menos, é derivado do ácido nitroso, HNO2. Nitrito de amônio tem fórmula NH4NO2. Né? Então, veja bem, esse nitrito de amônio vai sofrer decomposição. Quando ele se decompõe, ele libera gás nitrogênio e forma água como resultado. Ok? Então, esta aí é a equação. Professor Armando, só mais um pouquinho aí, ó, para o aluno fechar, porque é importante muito quando vem o cátion amônio, né, tá certo? O vestibulando lembrar lá, o NH4+, né? O nitrito, ele usa muito nitrito, até pela questão que se fala muito na parte de saneamento, de nitrato, de nitrito. É importante ele memorizar, né, esse radical aí, tá certo? É, quando o NOX do nitrogênio é mais 3, tá certo? Então, nós vamos ter aí com N mais 3 e vamos ter também com N mais 5, né? Que seria a parte do nitrato, tá certo? Ok? Então, só para o vestibulando lembrar, o amônio é o NH4+, não esqueceu, o cátion amônio, então está aqui o NH4+, que se juntou com o NO2. Então, falou em nitrito, NO2, tá certo? Falou em nitrato, NO3. Ok, professor Lidermano? Só para o aluno fechar, que é bom ele memorizar isso daí, mas eu acredito até com a reação dessa. É, seria dada, né, no vestibular, mas aqui, ó, não é um bicho do outro mundo. Nitrito de amônia, amônia NH4+, nitrito NO2 menos. Então, se junta a forma o NH4NO2. Beleza? Pode Isso. continuar, professor Leandro. Então, na hora que essa substância se decompõe, ela libera nitrogênio e água. Fundamental para um cálculo estequiométrico é que a equação esteja corretamente balanceada. E para balancear essa equação, basta colocar 2 na água, pronto. A equação está ajustada. Então, primeiro passo, escreva a equação. Segundo passo, o balanceamento. Sempre assim na estequiometria, certo, vestibulando? Primeiro Ok. passo, a equação. Segundo, o balanceamento. Depois, Luiz, nós vamos ler a proporção entre os componentes da reação em termos de mols, né? Como o nitrito de amônio tem coeficiente 1, lê-se um mol. Como nitrogênio tem coeficiente 1, também lê-se um mol. Ok? Então, a proporção entre o nitrito e o nitrogênio é de 1 para 1. Entre o nitrito e a água é de 1 para 2. Feito isso, você vai calcular, vai passar essa proporção em mols para a unidade do problema. Como assim? Nitrito de amônio. Nitrito de amônio, você tem que trabalhar com gramas, porque ele deu 12,8 gramas, se eu não me engano. Foi. No início nós temos aí, como é nitrito e nitrogênio, né? A questão, a gente tem que lembrar que é de 1 mol para 1 mol. Então, Agora, passando aí para a questão, eu um mol tenho. de nitrito de amônio dá 64 gramas. E um mol de nitrogênio, na CNTP, ocupa 22,4 litros, como já foi dado no enunciado da questão. Tendo então 12,8 gramas, você teria X. Este cálculo que a gente está fazendo pressupõe rendimento quantitativo. Rendimento quantitativo quer dizer rendimento de 100% para a reação. Então, se 64 produz 22,4, 12,8 vai produzir X. Esse Esse 12,8 foi a X pergunta, né? foi dado na questão. Então, esse X aí, a gente deve dar 4,48 litros. Certo? 4,48 litros. Isso admitindo o rendimento quantitativo, rendimento de 100%. Como o rendimento da questão foi dado como sendo Ele pediu 80%, 80%. então x, e aí você vai ter o volume real
que essa reação vai formar. Vamos lá, Luiz. Execução do cálculo, então, x igual a 3,58 litros. Ok. Então, vestibulando, para cá, para cá, para cá. Então, colocamos essa questão aí de estequiometria, lembrando a vocês as condições para isso, ok? Isso é quase certo em prova, viu, Luiz? É, estequiometria. Então, vamos fazer uma questão agora.